a importância primeiro da meta para a rotina de treinamento, né? Então, ou seja, você teve seus dias de dificuldade também, você citou um, podem ter tido outros que você estava desmotivada talvez, no próprio dia da sua prova algo, você se sentiu desmotivada por algum momento, e o fato de você saber o que você queria, onde você queria chegar, te ajudou a se colocar no caminho, né? A gente vê muita gente que não tem clareza do que quer, principalmente quando a gente fala de iniciante na corrida, né? Ele fala, ah, eu quero começar na corrida. E a gente sempre recomenda, né? Estabeleça uma meta, conseguir correr por 20 minutos sem parar no dia tal, que seja. Ou quero correr 5 quilômetros, por mais que você não tenha uma referência, coloca um número, né? Como a gente falou agora há pouco, a meta não é um negócio para cravar no, na pedra e nunca mais você mexer, né? O treino vai te mostrar exatamente se você está naquele caminho ou não. Então, ter essa meta, a gente vê que te ajudou e ajuda as pessoas a realmente terem a motivação para seguir a jornada de treino, né? Que mais do que o dia D, né? Toda a jornada se constrói é no processo, né? Tudo que você faz no Isso. dia a dia, de olho naquela meta que você vai chegar lá. Então, isso a gente vê que foi claro que te ajudou a passar pelos momentos difíceis, né? Porque as pessoas olham assim, poxa, ela corre uma meia para 1,38 agora, acha que a vida é simples, ela vai lá, treina e faz, ela é a fortona. Não, mas ela tem os dias de dificuldade dela também, de desafio, como todos têm, e a meta ajuda a realmente a gente a superar esses dias, né? Essa é a primeira lição que eu separei aqui,